Miguel Bravo, now on the second man's back. Miguel Bravo, Stefan Duschmidt on the two first positions of the second group. On the ladies, Gabi Vargas now, Marim Balanã, Steve Panut, Margarida Souza, Andrea Canha e Aura Quintana. Estava ali no meio, muito difícil. Lá está, estão lá às seis. A Margarida fez este torneio espetacular, está a fazer uma maratona espetacular. Que grande prova da atleta do Arsenal de Canelas e de Terras Madeiras. Então elas vão passar por nós agora, senhoras e senhores, o grupo que lidera as mulheres, Gabriela Sarmiento Vargas, Marim Balanã. Na terceira posição, Aura Quintana, quarta, Steve Van Burt, Margarida Souza e Andrea Canha. Bart Swings, Jason Suttels, a dar mais de uma volta de avanço ao pelotão das senhoras. Dois atletas belgas a espalhar magia pela Madeira. Reparem na distância para o grupo perseguidor. E agora naquele grupo vai ver o sprint. E se os Félix ganhar o sprint, vamos ter power slide. Power slide. E power slide. As outras opções são o Indra, Mariani e o grande António Edgar Freitas do CDR Santanense. Continuem neste segundo grupo. Aí está ele. Aí está o grupo perseguidor, o Félix, não tem nada a ganhar neste momento em perseguir. O Félix vai-se poupar até à linha da meta para tentar ir a seguir. É o trabalho do António Freitas e do Indra Medard apanhar o Bart e o Jason. Eu diria que não é possível, João, a não ser que haja uma queda ou que haja algum imprevisto. Já vimos que podem acontecer. Bora, não, é mais uma, mais uma. Bora. Uma volta só com o Cristo. Nada impossível. Hoje em dia é fazer melhor do que o próprio. Quem quer consegue. Jason Suttels, Bart Swings com o capacete branco, como estava a João a dizer, Swings on Wings, este caso tem aqui no chão. Dois atletas belgas aqui a liderar esta prova, duas voltas, 6 km e 300 metros é o que falta. Fuga, Gabi Vargas à nossa frente, atrás, Marim Balanã, Aura Canha e Steve Panut. Temos quatro, Aura Quintana e Andrea Canha. Muita emoção, mas gesto bem, sim senhores, uma fuga aqui bem perto da linha da meta. Fuga da Gabi Vargas, a equatoriana, lançou-se para a frente da prova e espero mesmo também que a realização traga-nos imagens desse. Aqui está, vamos ter os... Tivemos aqui a fuga da atleta equatoriana Gabi Vargas. Estamos a ver agora um highlight, ou vários highlights desta maratona. Há uma fuga do António Freitas. Deixa o Indra Medard e Félix para trás. Está o juiz a informar-me. Vamos ver se aconteceu, se não, se se manteve, se foi só um ataque. Exatamente, mas para já na nossa transmissão estamos a ver highlights. Se é verdade que o António foge ao Félix e ao Indra, toda a gente desta avenida tem que fazer barulho como nunca fez quando ele passar. Fiquei muito curioso. Estamos a precisar das imagens então da frente da prova das mulheres e também deste segundo pack dos homens. As mulheres, a fuga não chegou lá. A Marim Balanã, que esteve a descansar, entre aspas, a prova toda, está neste momento com a Gabi Vargas. No segundo grupo, já não vejo a Aura Quintana. Quem é que se vê ali atrás? Vamos ver. Estão as duas sozinhas. Já não há segundo grupo. Estão as duas sozinhas. Atrás são homens. Bora! Bora! Onde é que está? Vamos ver, João, a melhor forma é mesmo nós vermos.
duas que não passaram ainda, obrigado. David Pedro, Miguel Bravo, aqui atrás do grupo de seguidor. João, à entrada para a última volta dos homens, que é o que vai acontecer agora, quando eles passarem, eu estou muito curioso para ver o grupo que está atrás. João, homens vão passar.